Enquanto isso, o segundo projeto mais importante desse início de governo Bolsonaro também sofre pressões na Câmara. Deputados condicionam aprovar o pacote de leis anticrime de Sérgio Moro à votação da lei sobre o abuso de autoridade, que pode punir juízes e promotores. É a mesma coisa em relação à questão anterior. Falta coordenação política. Vão desidratar o pacote do Sérgio Moro. Daqui a pouco não vai ter nada. Vai ter a primeira página do projeto. O resto não vai ter coisa alguma. Ou seja, precisa ter profissionais da política. Hoje só há um profissional da política que sustenta o governo no Congresso Nacional. E ele tem nome. É o presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia. O resto é simplesmente o resto.